Olá pessoal, como vocês estão? Tudo bem? Sou o Sensei Manabo, professor da União Brasil, em parceria com a Prefeitura Municipal, através do projeto Educacional Complementar Integral de Mirassol. Estou aqui para passar mais uma atividade, alguns exercícios sobre o Karatê. Tá bom? Vamos começar. Kyosuke. Bem. Vamos lá. Mão na cintura, só vai descer o tronco direita e esquerda, movimentando o quadril de um lado para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém a posição, só vai avançar uma perna e descer. Avança uma perna, desce um pouco, sobe e volta. 8, trocando a perna, sempre alternado. 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, pro lado agora, mantém uma perna, abriu, desceu. 8, desce e volta. 9, desceu, manteve o tronco reto e voltou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí relaxa, gira o quadril, 2 para um lado e 2 para o outro. 1, 2, trocou o lado. 1, 2. Aí, relaxa, solta o braço, girando o tronco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, só movimenta o ombro. Frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pra trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, ok, relaxou. Hoje a nossa aula vai ser voltada para o Kihon Kata. Hoje eu vou passar para vocês formas diferentes de base. Até então nós trabalhamos bastante Zen Kutsudachi, tá? Que é a posição dobrada da perna da frente, esticado, base um pouquinho mais aberta e firme, tá? Corpo reto. Avançou, bateu. Hoje vamos trabalhar o Nekoashi, tá? Nekoashi, peso na perna de trás, posição do pé da frente, levanta o calcanhar e mantém a postura reta. Calcanhar, o quadril e a coluna acompanham uma reta só. Avançou, reto. Avançou, reto. Vamos lá, vamos tentar fazer? Vamos lá, Reikodachi, pés abertos, mão na cintura, vai avançar a perna esquerda. Avançou a perna esquerda um pouco apenas, só um pouquinho, sem você deslocar o tronco para frente. Joga a perna até onde você consegue, sem mexer o tronco, e vai descer. Tá? Quando você desce, calcanhar e ponta do pé, mantém a mesma linha. Vai andar, pisa o pé da frente. Pisei, avancei. E quando pisa o pé da frente, você levanta o calcanhar. Ni, pisa, avançou. Pisa, avançou. 1, 2. Vai recuar. 8. Pisei e mantém o pé levantado, o calcanhar levantado. Ni. 3. Mais uma vez, avançando, mantém o tronco reto, boa forma, pode soltar o braço. 8, o tronco sempre reto. Ni, pisa, avançou. 3, pisa, avançou. Para trás. 8, ni, 3, 4. Ok, vamos fazer o movimento agora colocando os
o oizuki, tá? Soco. Oizuki em nekoashidachi. Vamos lá, perna esquerda na frente, avançou e mantém o braço no alto ali, tá? Um passo, um soco. Ichi, pisei. Bati. Ni. San. Shi. Vai recuar. Ichi. Ni. San. Shi. Aí, vamos tentar colocar agora duas bases diferentes. O Zenku Tsudachi, que é a base longa, junto com o Nekoashi, tá? Vamos lá, fazer uma combinação de dois movimentos, dois passos agora. Vamos lá, preparou a perna na frente. Desceu, Zenku Tsudachi. Você vai avançar o Izuki em Nekoashi. Ichi. Avancei em Nekoashi. Vou avançar base longa agora. Ni. Base curta. Tam. Base longa. De novo. Base curta. Ichi. Base longa. Ni. Curta. Longa agora. Tam. Aê, kamae. Muito bom. Treine em casa, façam várias vezes, tá? Várias sequências, para você ficar craque nisso aí, tá bom? Kyosuke, até a próxima aula, até o próximo encontro. Osso!